estamos começando mais um Será Caboclo. E como sempre faço, eu peço licença para entrar na sua casa e levar o melhor da nossa cultura. Hoje eu vou trazer aqui um amigo. Faz tempo que não vim aqui, muito saudade dele. Luizinho Calisto vai abrir nosso programa. Temos também o Juan Torquato, sanfoneiro, cantor e compositor. E a Feira de São Bento em Cascavel. Estive sábado passado com uma equipe maravilhosa, vou falar disso ainda. E mostrando o lado artístico da feira. São emboladores, são repentistas e forró. Tudo isso no aniversário de Cascavel, que é hoje, dia 17. Então, foi um momento maravilhoso, gostei demais, matei minha saudade da Feira Nordestina, aquela coisa bonita, aquela coisa pulsante, e você vai ver isso no programa, né? Intercalado por Luizinho Calisto aqui, nesse primeiro momento. Então, abrindo o programa com muito forró, depois eu vou para a feira, daqui mesmo. É um pulo, é magia. Luizinho Calisto, matando a saudade de todos nós, diretamente de Campina Grande para o mundo, via Ceará Caboclo. Esse é meu querido amigo Luizinho Calisto. Sim, obrigado, meu querido. Saudade de você. Receba meu abraço. Bom dia, Dilson. Bom dia a todos. Toda essa galera que está ligada sempre, todos os domingos, aqui no Ceará Caboclo. Coisa boa, rapaz. Toda vez que eu venho para cá, eu venho assim de cara nova, né? Porque é bom reencontrar com você, reencontrar com o time de câmeras, com a produção, com todos que trabalham aqui. E eu trago... um abraço para você, de tanta gente, de
tantas cidades de vários estados, não só do Nordeste, como do Brasil. É, o Ceará Caboclo tem uma audiência enorme no estado de Minas, na Bahia, em Sergipe, Alagoas, Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte. Opa, Ceará. São Paulo também, São Paulo tem muita gente, do Rio de Janeiro. Eita, rapaz. Josimar, um abraço aí, Jacarepaguá. Olha, tá vendo? Então é muito bom tocar aqui, porque é uma visibilidade para o mundo todo, não é verdade? Dilson, bom te ver e ver que você está quase do mesmo jeito. É, né? Quase? Quase do mesmo jeito. É porque você está mais feio. Rapaz, não sei o que está vendo, não. A gente chama o cara com o maior carinho do mundo. Paga a passagem dele de ida e volta a pé. Legal. Vai. Luizinho, tu gosta de feira, Luizinho? Tem a nossa cara, né? É, gosto. Gosto de Feira de Santana. Eu gosto da Feira de Campina Grande. Eu gosto da Feira de Caruaru. É muito legal, né? Eu gosto da Feira de Cascavel. São Bento, a Feira de São Bento e Cascavel. Olha aí, tá vendo? Olha, então é o seguinte, vamos sair daqui, dar uma passadinha na feira, ver como é que tá a feira nesse momento. Tava sábado passado, que a gravação foi sábado. Mas aí tem dois emboladores, Marreca e Pinto Branco. Veja aí, vamos ver um pouquinho da feira, contar um pouquinho da história da feira. Parabéns mais uma vez, Cascavel, pelo seu aniversário. Vamos aí, Feira de São Bento, em Cascavel, Ceará. Está aí a tradicional Feira de São Bento, que acontece em Cascavel, no Ceará. É a maior feira livre do estado, viu, gente? É a segunda do Brasil, segundo as referências que eu tenho aqui da prefeitura. É uma feira com termos econômicos, sociais e culturais. A Feira de Cascavel carrega também, claro, essa importante afetividade aí na história de cada um dos cascavelenses. Isso é muito bom, né? Ela acontece aos sábados no centro da cidade, entre as ruas Padre Valdivino e Prefeito Vitoriano Antunes, em volta do Mercado da Carne, onde vende tudo, né? Vende peixe, frango, verdura. O movimento começa na sexta-feira. As ruas são bloqueadas, né? E as barracas são montadas vendendo de tudo de melhor para você. E se adaptando à era digital, está todo mundo lá com Pix, né? Com as maquininhas de cartão de crédito. Você não pode deixar de ir nessa feira, que é realmente muito boa. E a parte cultural nem se fala. E o próprio secretário de Cultura e Desporto e Juventude, de Educação também, né? O Cleiton, ele é autor do livro da Feira de São Bento. Que é uma curiosidade? Olha, Cascavel, né, foi o nome escolhido para a cidade, mas sugeriram o nome São Bento. Como São Bento não foi aprovado, Cascavel sim, então foi escolhido o nome da Feira de São Bento, para agradar as pessoas que tinham votado em São Bento. E, olha, São Bento, o santo protetor, melhor dizendo, contra a picada de cobra, o que faz sentido, já que o município chama-se Cascavel. Um abraço a todos vocês, está aí a feira. Como eu falei para você que está em casa, de todo o Brasil, de todo o Nordeste, nós estamos aqui na Feira de São Bento, em Cascavel. Aniversário da cidade. Eu fico muito feliz de estar aqui nesse momento. Mas o que nós vamos retratar aqui é o som da feira. E a prefeitura teve uma ideia maravilhosa de reservar um espaço como esse, simples como a gente, como o Ceará Caboclo também, e para trazer o melhor da cultura nordestina. Então eu estou aqui com o Pinto Branco e com o Marreco, e vocês vão ver uma briga bonita de dois grandes emboladores de coco do nosso Nordeste. Então com vocês, Pinto Branco e Marreco na Feira de São Bento, em Cascavel, Ceará. Você ainda pode assistir lá no Ceará Caboclo. No Ceará Caboclo, lá tem o Dilson Pinheiro. Apresenta meu pandeiro, Marreco e Pinto a cantar. Esse é o Dilson Pinheiro, que gosta do movimento da cultura brasileira. Você sustenta, eu sustento, que vem fazer a gravação, levar pra televisão nossa Feira de São Bento. Nossa Feira de São Bento, ele leva que é fiel, que é São Bento do passado, que ocupou o seu papel. Embora aceite a mudança pra mudar pra Cascavel. Esse aqui é de São Bento, e a feira melhor que tem é a feira que o povo vem. De reboco e domingo ele apresenta a gente cantando coco. A gente cantando coco, esse é o Dilson Pinheiro, é do Ceará Caboclo e vai pro Brasil inteiro. Nós vamos agradecer esse homem pra valer.
grande Tiago Ribeiro. Era o Tiago Ribeiro que dá valor à cultura. O homem da prefeitura e ele é o melhor que há. O homem da prefeitura que é o Tiago Ribeiro. E eu digo, meu companheiro, tá no primeiro lugar. É o Ceará Caboclo, artista, o corriteiro. Que quem vai apresentar lá é o Nilson Pinheiro. Mas quem mandou a cultura foi o Tiago Ribeiro. Foi o Tiago Ribeiro e é do Ceará Caboclo. E eu não vim pra soltar pouco e muito obrigado, eu reto. Continuando a nossa peregrinação gostosa, aqui ouvindo esses sons, todos que estão ouvindo aqui, né? Som que passa na rua e aqui na feira, a maior feira livre do estado do Ceará e a segunda maior do Brasil. Feira de São Bento, na cidade de Cascavel, que é aniversariante hoje, Cascavel. Mas o movimento que a gente quer mostrar também, o som da feira com forró, forró pra moer, que você vai ver agora, tá aí, com o Tony Dantas na voz, o Laércio Melo na sanfona, o Zabumba Paulinho e o Vicente da Coab do Triângulo. Para você, forró para moer aqui na feira São Bento em Cascavel. Parabéns à cidade. Me deu tempo, forró para mim é pouco, para dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Me deu tempo, forró para mim é pouco, para dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Enquanto o Paulo tá tocando, tá gemendo, vou tocando, vou dizendo, eu sou preparado só. E ninguém nota que eu estou te conversando, nessa noite tá aumentando, qualquer coisa mais melhor. Tô tempo, quando a roupa minha é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E tô tempo, quando a roupa minha é pouco, pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Segura, seu fêmea! Forró pra moer na feira de São Bento. Você pra mim, eu liguei do manso, quero vir. Meu segredo guardado só pra mim, meu amor mais louco. Até de tanto amar, isso também é algo pra gente minar. Uma criança pra Deus se adorar, um demônio pouco. E você não gosta mais de mim, vem dizer que não soube dar amor. E achar que a vida é mesmo assim. Cada um leva um pato, soltou meu maião, coração. Arranca essa dor do meu peito pra eu não chorar.
baião, coração. Arranque essa dor no peito pra eu não chorar. Ô, pensurê, vamos no fim, batida de cajê. Você zumbi, é maragatu, pra te fazer feliz. Buia, é Natal, Salvador, Paraíba, Bacambau. Em Belém você quase passou mal, eu te fiz feliz. E você não gosta mais de mim. Vem dizer que não sou de amor. E achar que a vida é mesmo assim. A banda é verdade, sofredor. Meu maião, coração. Arranque essa dor do peito pra eu não chorar. Meu maião, coração. Arranque essa dor do peito pra eu não chorar. Meu maião, coração. Arranque essa dor no peito pra eu não chorar. Meu baião, coração. Arranque essa dor no peito pra eu não chorar. Ó, pra ver, direção medo da Sorvel, Ceará. A maior filha do nosso Nordeste. A segunda filha do nosso Brasil, do Rio. Forró pra moer pra você. Alô, Cascavel, Ceará. Show, filho de São Bento. Daqui a pouco tem mais, hein? Daqui a pouco tem mais da feira, tem mais forró, tem mais repentista. E Luizinho Calixto toca agora uma homenagem a todos vocês. Quem está ouvindo o nosso programa aí em Cascavel, em cidades vizinhas, todo o Ceará, vai ouvir mais uma vez Luizinho Calixto. Agora essa música para todos vocês cascavelenses nesse dia tão especial que é o aniversário da cidade. Luizinho Calixto. We'll be right back.
Bom demais, Luizinho Calixto, tocando para quem está ouvindo em todo Cascavel, nesse dia especial. Luizinho, onde é que a gente encontra você nas redes sociais? Fala para nós. A gente está em casa. É o seguinte, @ Luizinho Calixto, né, que é no Instagram. E gostaria de pedir a vocês que vocês entrassem lá no meu canal do YouTube. Né? Tem várias imagens, tem muitas coisas. Imagens minhas, juntamente com Zé Calixto, com tanta gente boa, com Chico César, com tanta gente boa que tocamos juntos. Então, Elba. Entrem, Elba. Genival Lacerda. Genival Lacerda, é verdade. É porque é tantas coisas que a gente termina esquecendo. Então, entrem, façam lá a sua inscrição no meu canal do YouTube, luizinhocalixto@hotmail.com. Né? O luizinhocalixto59@gmail.com também. Beleza. Zu, e aí? Tocando de novidade, tocando de novidade, né? Novo espaço. Agora, todos os sábados, lá na esquina da Picanha, na Ildefonso Albano, 1278. Aqui a Ildefonso Albano é você está em casa? A Ildefonso Albano é mão, praia, sertão. Passou a Santos Dumont, do lado direito de esquina, está lá, Picanha da esquina. Por trás, né? do Hospital Gênesis. Gênesis, por trás do Hospital Gênesis. Todos os sábados, a partir das 19h30. 19h30, todos os sábados. Tome forró. Zul do forró, lá na Picanha da esquina. Isso aí, não é isso? Passou, esquina da Picanha. Esquina da Picanha. Vai pela Ildefonso Albano, passou a Santos Dumont, você já sente o cheiro e escuta o barulho. Coisa boa. Segue a gente lá no Instagram, redes sociais, tudo é Zul do forró. Então vamos mais. Intervalo é a Dilha. Agora. Então pronto, Luizinho Calixto, volta tocando Zul também, cantando, tudo misturado. Mais um pouquinho da feira também. Em seguida eu faço intervalo e volto para trazer mais um pouco da feira. E também aqui o Juan Torquato para nós no Será Caboclo. E o Luizinho vai encerrar o nosso programa. Volto já. Com você, tudo bem. Ah, é o amor.
de volta com o nosso Ceará Caboclo. Mandar um abraço aqui para o Chiquinho Aragão e Gabriela assistindo o programa. Obrigado, Chiquinho. Obrigado, Gabriela. Aí na fronteira do Vicente Pison com o Papicu. O Gilvan, trabalhando na empresa de adesivagem, Gilvan, e o Gilmar também, outra pessoa que eu encontrei, que coincidentemente trabalha em empresa de adesivagem. Professor Bessa e a Messejana, Cleito também, doutor Crisóstomo, um abraço. Chico Justino, apareça, viu, meu querido? A família Pereirinha também, aliás, e toda a família, né? Até a esposa do que é tanta gente, a família Pereirinha, que eu fui contar ali, eu começava a gravar o programa meio-dia, terminava meio-dia, só falando da família, que é grande só. Mas mandar um abraço para o Zé Queiroz e a Luísa, que é do Geladão do Duar. Todos e Messejando vendo o programa. E você sabe, Luizinho, que nós temos uma parceria que é fundamental para fortalecer essa nossa luta pela música nordestina, pela qualidade, trazendo gente de fora para cá, outros artistas do interior também. Então, nós temos o apoio cultural da FAGO, Plano de Assistência Familiar Anjo da Guarda, que é uma empresa, Luizinho, que é dona do grupo da empresa da funerária Ternura. Daí você vê a qualidade, né, dos produtos, do que tem. É uma família FAGO, uma família extensa, muito grande, mas você tem que fazer parte dessa família. Está aí o telefone, está aí o endereço, um lugar seguro, climatizado, um ambiente muito tranquilo, nas solenidades, um grupo de músicos maravilhosos. Olha, gente, você tem que ser sócio e participar da família FAGO, Plano de Assistência Familiar Anjo da Guarda. É próximo aqui ao Rio Mar, próximo ao centro de eventos, está aí a rua Caiado, né, General? Leo, endereço, telefone, você liga, diz que viu o programa, olha, estava vendo o Ceará Caboclo e quero fazer parte da família FAGO. Plano de Assistência Familiar Anjo da Guarda, sempre presente. Luizinho, obrigado. Zu, muito obrigado, viu, Zu? Samuel, também, igualmente. Quero mandar um alusão pro seu Antônio, lá do Salgado de R$1, lá na Tembés, que é ligado todos os domingos, é ligado do Ceará Caboclo. E tá no preço. Um abraço para você. E está no preço. Vou Samuel lá. Rocha, obrigado, meu querido. Luizinho Calixto, Santo Sorriso. Fico por aqui ainda para assistir obrigado, um pouquinho isso. Mais, né? Olha, então vem aí, pela primeira vez no Ceará Caboclo, Juan Torquato, e daqui a pouco mais um pouquinho da feira para a gente nesse dia tão especial, que é o aniversário da cidade de Cascavel, onde eu fui muito, muito bem recebido. Daqui a pouco vou falar das pessoas que participaram dessa produção, que foram fundamentais para o sucesso, essa coisa tão simpática, tão gostosa que foi passar uma manhã com vocês aí em Cascavel. Vamos, forró! Ele veio do fundo do quintal, hoje é maior a luz, palhação. Tá valendo milhões, tá valendo milhões, o forró tá valendo milhões. Ele veio do fundo do quintal, hoje é maior a luz, palhação. Tá valendo milhões, tá valendo milhões, o forró tá valendo milhões. Do jeito que o velho pai gostava, do jeito que o velho pai queria, pra quem não acreditava que o forró explodia. Tá aí, tá aí, tá, eles vão buscar todo mundo e hoje é pique, pique, plá. Tá aí, tá aí, tá, eles vão buscar todo mundo e hoje é pique, pique, plá. Tá aí, tá aí, tá, eles vão buscar todo mundo e hoje é pique, pique, plá. Tá aí, tá aí, tá, eles vão buscar todo mundo e hoje é pique, pique, plá. Ele veio do fundo do quintal, hoje é maior a luz, palhoções. Tá valendo milhões, o forró tá valendo milhões. Ele veio do fundo do quintal, hoje é maior a luz, palhoções. Tá valendo milhões, o forró tá valendo milhões. Tá do jeito que o velho pai gostava, do jeito que o velho pai queria, pra quem não acreditava que o forró explodia. Tá aí, tá aí, tá, eles vão buscar todo mundo e hoje é plique, plique, plá. Tá aí, tá aí, tá, eles
eles vão por todo mundo e hoje é pique, pique, plá. Daí, tá, eles vão por todo mundo e hoje é pique, pique, plá. Daí, tá, eles vão por todo mundo e hoje é pique, pique, plá. Seja bem-vindo, meu querido. Agradeço o convite aí. João, você também dança, faz, não só toca, né? Sim. Dançarino. Dançarino também. Aí. É, Juan. Diga aí, meu querido. Juan Torquato, de onde você é, meu querido? Fala um pouquinho, conta um pouco da tua história. Você é pela primeira vez no nosso programa. Seja bem-vindo. É um prazer estar aqui. Primeiramente, bom dia para todo mundo. É, eu sou lá de Guaramiranga, terra boa, geladinha. Nasci lá e vim morar aqui em Fortaleza recentemente, faz uns... alguns anos já, mas vivi minha vida toda lá, então comecei a tocar sanfona desde pequeno, 14 anos, e estamos aqui fazendo forró, né? Mantendo aí, hoje é um prazer muito grande estar aqui com o mestre Luizinho, e eu tento manter aí o espírito do forró para frente, né? Nossa raiz, e estar aqui com esses companheiros que estão fazendo aí o mesmo papel. Beleza, me diga uma coisa, você aprendeu como a sanfona? Como foi que motivou? Quem te ensinou? Tem alguém na família que toca? Não, não. Mas fique tranquilo, estou sentindo você um pouco nervoso, mas aqui é tudo tranquilo. Não, a primeira vez é assim mesmo. É normal, normal. Mas, não, na minha família só quem toca sou eu e meu irmão. Meu irmão também toca guitarra, violão, toca baixo, rabeca, um monte de coisa. Que legal. E eu aprendi sozinho em casa. Tive umas aulas com o mestre Rodolfo Forte daqui também. Ah, legal. Mas a maioria foi em casa mesmo, penando, lutando, fazendo uns forró no meio do mundo aí. E a gente foi aprender, foi aprendendo desde pequeno. Desde tocando, você está tocando lá aqui em Fortaleza, lá na Serra? Toco aqui em Fortaleza, toco lá na Serra. Diz aí, dá tua agenda aí para nós.
Pode procurar no Instagram, é @joantorquato, é Juan com J, Torquato. E eu toco no Abaeté, que é um restaurante aqui, ali na Barão do Aracati, lá na, normalmente sexta-feira, e no centro, na Lions, que é dia de quinta. Então, pode procurar lá, que eu estou lá com a minha agenda no Instagram. Beleza, gosta de feira também? Interior? Rapaz, uma paneladazinha. com cuscuz. No final do programa, no final da feira, né? Nós estávamos terminando a gravação, eu fui lá para a parte gastronômica, né? É, sempre tem que ter. E o prato, né, que eu pedi foi uma panelada. Só não comi, porque fica todo mundo com inveja, né? E é, chato, isso é. Mas olha, mandar um abraço aqui para a dona Lindalva, no Sítio Prata, em Cascavel, né? E o seu Antônio e dona Terezinha, lá em Pacajus, estava na feira também, viu? Muito obrigado pelo carinho. O seu Pedro, o senhor que estava... Na hora que os repentistas, o Raimundo Nonato, né, e o Benedito Lima estavam cantando, passou esse senhor, ele foi lá conhecido. Quer dizer, com certeza uma figura tradicional da cidade. Seu Pedro, elegância danada. Todo mundo na feira, prestigiando essa feira, que é a maior do estado. Eu fico muito feliz de ter participado desse evento, desse momento. Vamos ver um pouquinho mais da Feira de São Bento. Continuando na Feira de Cascavel, Feira de São Bento, eu estou aqui nesse ambiente mostrando a fartura desse nosso Nordeste. Graças a Deus, né, estamos voltando à normalidade, mas com cuidado, muita gente com máscara. Eu estou sem máscara, estou afastado de todos. Mas olha que riqueza, a gente vai mostrar um pouquinho mais desse ambiente aqui tão bonito, que a gente fica muito feliz. É a comida na mesa do nordestino, do cearense. E essa feira é muito rica. Eu estou realmente muito impressionado. Parabéns à Feira de São Bento em Cascavel. Continuando na Feira de Cascavel, esse som que é a cara do Nordeste brasileiro. É o som da viola. Estão ouvindo? Raimundo Nonato e Benedito Lima. Continuando essa festa maravilhosa, cultural, dentro da Feira de São Bento em Cascavel. É uma atitude muito inteligente a gente resgatar esses momentos tão importantes para a nossa cultura. Então, parabéns à Prefeitura de Cascavel e parabéns também pelo aniversário da cidade, é sempre ressaltar. Então, escute a cantoria, os sons da feira continua na Feira de São Bento, em Cascavel, no Ceará, e o Ceará Caboclo presente. Todas as vezes que eu canto, eu sinto felicidade. E o nosso Dilson Pinheiro está na nossa cidade. A nossa comunidade tem nosso Dilson Pinheiro. E é da televisão, é honesto, é brasileiro. O bom profissional que ativa o mundo inteiro. É mais um pioneiro, defensor dessa cultura. Substitui o Portela naquela grande aventura. Por isso é que a poesia é a arte sem censura. Foi essa cultura, graças a Deus tem razão. Todo domingo eu assisto na minha televisão. Deus lhe conceda assim a mão dessa profissão. Benedito, meu irmão, eu estou bastante atento. Vamos fazer improviso no dinâmico movimento, enaltecendo essa feira que se chama de São Bento. Essa feira de São Bento tem tudo pra se comprar. Macaxeira, mandioca, batata, banana, que é de exemplar. E a carne boa de gado tá em primeiro lugar. Essa feira é secular, alimenta tradições. Recebe muitos feirantes dos mais diversos rincões. Tem diversos alimentos, calçado e confecções. Tem uns alimentos bons aqui nessa região. Comida de todo jeito tem ali no mercadão. E aí, Deus, se primeiro gravando essa tradição.
clima da. Está sem programa, mas é de espetacular. E apoia o folclorista e a cultura do lugar. Cascavel é exemplar, vou buscar seus ancestrais, os primeiros cantadores e também os atuais. Maravilhas da cultura que o tempo não traz jamais. Aqui tem demais pra gente se alimentar. O peixe que vem da hora assim que chega do mar. O siri, o camarão pra gente saborear. Cascavel é exemplar, você falando de praia. Tem Balbino e Barra Nova e na Caponga desmaia. O coqueiro primitivo daquela bonita praia. O peixe vivo da praia, tudo se tem pra vender. Melancia e um melão e abacate pra valer. Que pode fortificar e a gente fuma fazer. É preciso eu lhe dizer, quem é do mar não isola. Aqui temos peixe fresco, tem verdura e carne boa. Por isso é que Cascavel não foge da sua proa. Cascavel é terra boa, sendo assim pode mudar. E você mudando eu mudo, garanto lhe acompanhar. Meu amigo doutor Pedro acaba aqui de passar. Saudade é a melhor desse país. Muitas cantorias fiz nessa minha região. Canto repente e canção, só termino, fico rouco nesse Brasil de caboclo de mais preto e pai João. Esse Cascavel caboclo de mais preto e pai João. Tem menino zoadão, pois tem mulher que zoada. Vai comprar panelada, fecha ali me alisando. Porém fica no passando, como perder a visão. Uma zoada do cão, que às vezes me deixa louco. Nesse Brasil de caboclo, de mais preto e pai João. Esse Cascavel de caboclo, de mais preto e pai João. Aqui temos um barulho do sujeito embriagado. E é dedo pra todo lado, mas gente sem ter orgulho. No final todo vacilo dessa nossa região. Nessa apresentação eu digo e não fico louco. Nesse Cascavel caboclo de mais preto e pai João. Esse Cascavel caboclo de mais preto e pai João. Mas se tem o que é bom, mesmo com muita zoada. Mulher que é muito falada, mas também nós temos som. Temos tudo que é bom nessa nossa região. Nesse Pinheiro bom irmão. E apresenta o tipo feito desse Cascavel caboclo de mais preto e pai João. Esse Cascavel caboclo de mais preto e pai João. Bom demais, daqui a pouco eu vou falar mais um pouquinho da feira, chamar o Luizinho para encerrar o programa. Meu querido, muito obrigado pelo carinho, agradeço, pela presença. John, seja bem-vindo. Gratidão. Ô, Sorriso, Sandro Sorriso, sempre esse presente aqui, sempre marcando presença, contribuindo, ajudando os músicos que vêm para Fortaleza, que não tem músicos aqui, para facilitar, a gente convoca aqui as pessoas, brevemente, quem sabe, aqui com o apoio cultural que vamos ter breve, é uma banda fixa aqui para facilitar mais ainda, né? Então, um bom retorno para vocês. Fique com Deus e vamos mais um pouquinho da feira, encerrando o programa também com o Luizinho Calixto. Mas antes, lembrando, põe aí, por favor, o nosso parceiro também, que é o Sebrae. Você já sabe, né? O nosso grande parceiro Sebrae, fortalecendo aqui a nossa luta pela cultura nordestina. Isso é muito bom. Bota aí, por favor, a imagem desses humoristas feras que estão fazendo essa campanha maravilhosa. Prepare o seu melhor sorriso. Tá aí, os humoristas, as feras do humor cearense, que é uma campanha do Sebrae, a campanha
compre do pequeno. A partir do conceito, fique do lado de quem está do seu lado. O objetivo, você sabe, né? Eu venho falando aqui há tempo já, que é motivar os cearenses a valorizarem e comprarem dos pequenos negócios, fortalecendo mais ainda o apoio ao setor. Todo mundo tem no bairro, né? Salão de beleza, barbearia, o cara que faz a geleia, o pessoal do agronegócio, com tudo fresquinho para levar para a sua mesa. Isso é muito bom. Os empreendedores estão prontos para atender você. Então, minha gente, compre do pequeno. Isso é muito importante, essa campanha maravilhosa do Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Mais um pouquinho da feira e eu encerro agradecendo a todos vocês. E Luizinho Calixto vem tocar para nós. Mas eu queria mandar um abraço aqui. Você vê o que é, né? Vaidades, mas quando a gente encontra um grupo de pessoas assim, querendo fazer a coisa com humildade, sem nem querer aparecer para não dar aquela coisa da política, né? Que todo mundo político quer aparecer muito, né? Mas você vê o pessoal tão humilde. Não, Dilson, olha, faz a feira, os artistas são eles, põe a feira e todo mundo vai saber que essa feira é feita por nós, pela Prefeitura de Cascavel. Isso é muito bom, isso é humildade. Então, mandar um abraço de coração, não só do Ceará Caboclo, mas meu particular, porque foi um prazer muito grande estar com vocês aí. O prefeito Tiago Ribeiro, um abraço, que é músico, toca bateria, e o pai é o Tino, Tino guitarrista, Tino Ribeiro, da banda Veneno, quem não conhece aí nessa região, certo? E esse aí, aqui, ó, também um abraço para a Andréa Nassa, que é jornalista, a Neiris Lima, o coordenador de eventos, Adefran Santana, coordenador de cultura, Marquinhos Cultura, obrigado de vocês de coração, e o cinegrafista Fábio Nogueira e Renan Cirilo. Eu estive lá com o Joaquim Bezerra, com o meu querido amigo Davi, a Neia Aparecida, e também o apoio que nós tivemos em Fortaleza, e lá, indo para lá também, da Mosqueteiro Produções Artísticas. Muito obrigado. Domínio Público, Produções Artísticas também, e a Prefeitura de Cascavel. Um abraço, uma boa semana, um pouquinho da feira, mas tem coisa boa para mostrar ainda. E encerrando o programa, como já disse, Luizinho Calixto. Continuando essa manhã maravilhosa aqui na Feira de São Bento, em Cascavel, o clima ajudou, tá, sabe, 21 gostoso, o céu nublado, e uma feira dessa emoldurada com muita música. Então essa ideia foi maravilhosa, de trazer realmente os sons da feira. Então o Ceará Caboclo aqui presente, no aniversário de Cascavel, mostrando os sons dessa feira maravilhosa, que é a segunda do Brasil. Agora eu estou recebendo aqui, filma lá, bom, aqui os meninos, nossos parceiros, amigos, Mano do Acordeão e Forró Mexe, o Zabumbo Neto, Mano na sanfona, claro, e o Edena no triângulo. Canta para nós aqui, para o Ceará Caboclo e para todo mundo. Nós estamos agora na Praça de Alimentação do Mercado, na Feira de Cascavel, a segunda feira maior do Brasil. Fico muito feliz e moldurado pelo som. Está vindo lá de fora, o forrozinho truando, maravilhoso. Então, pratos típicos aqui, né? Sarrabulho, a panelada, a buchada, tudo isso maravilhoso aqui na Feira de Cascavel. Um abraço a todos, uma boa semana. Parabéns, Cascavel, pelo seu aniversário e pelo esse movimento cultural, musical da Feira de São Bento. Um abraço a todos.